Então, neste dia frio de inverno, eu pensei da gente... E porque eu e a Elo agora estamos traduzindo um livro da Alan Wallace, lindo, antigo, mas lindo de morrer, que é o Quatro Incomensuráveis, né? Daniel está dando bom dia para todo mundo. E então é um livro que foi lançado faz muito tempo em inglês, mas em português a gente não tinha ainda, né? Então a gente vai lançar em outubro o livro. A gente está correndo na tradução aqui, né? Voando. Mas é lindo, uma delícia. E daí no primeiro capítulo, o Alan Wallace ensina uma prática de... Ele começa explicando, assim, que a gente tem duas abordagens, né, no caminho espiritual, basicamente, assim, né, falando de uma forma mais geral, assim. A gente tem um caminho de descoberta e um caminho de desenvolvimento, né? Então, o caminho de desenvolvimento, primeiro, é um caminho de esforço, né, que a gente vai se esforçar, a gente vai se dedicar à prática, a gente vai fazer muitas coisas para desenvolver qualidades, né? E que é um caminho que a gente vai usar, com certeza, né? A gente tem usado, né? Todas as nossas práticas até agora, praticamente, a gente tem usado esse caminho, né? O caminho de Chama é um caminho assim, a gente vai cultivando qualidades da mente, né? Por exemplo. Mas tem um outro caminho, que é o caminho da descoberta, né? De todas as qualidades já estarem presentes. E a gente só precisar deixar de fazer coisas para que essas qualidades se revelem, né? Então esse é um outro caminho de desenvolvimento espiritual, que não é desenvolvimento, é um outro caminho espiritual, né? Um caminho de descoberta. Daí logo nesse primeiro capítulo, que ele está explicando isso, ele ensina uma prática que é uma prática de compaixão, né? Uma prática de desenvolvimento, uma prática de descoberta da compaixão, na verdade, que é uma prática que usa uma recitação de mantra como âncora, né? Então a gente está vendo ali, não sei se vocês estão vendo lá no meu altar, mas eu vou trazer mais perto. Deixa eu pegar rapidinho. A gente... A gente vai ficar até mais perto de mim, para a gente fazer a prática direito aqui. A gente tem aqui a figura de Tcherenzing, né, de Avalokitesvara. Então ele é uma representação de um Buda que é o Buda da compaixão. Então ele tem 4 braços, né? Eu vou aqui compartilhar uma imagem que fica mais fácil de mostrar. Deixa eu ver se consigo compartilhar a tela. Aqui. Essa imagem aqui que a Paty conhece muito bem, chega que dá um calor no coração, né, de ver, mas é uma imagem de uma estátua, né, de Avalokitesvara, que é o Buda da Compaixão, essa representação do Buda da Compaixão, que tem lá no Instituto Lama Tsongkhapa, que é um grande parceiro, assim, das atividades, dos sonhos mais recentes, assim, do Alan Wallace, né? Então, é uma estátua, pra vocês terem uma ideia, vocês estão vendo o cursor aqui? Esse lugar, mais ou menos aqui, olha, mais ou menos nessa altura aqui, é a altura dos olhos. Você imagina, aqui tem um painelzinho, assim, contando a história falando um pouco sobre a imagem, mais ou menos aqui está a altura dos olhos. Então, vocês imaginam o tamanho dessa estátua, né? Ela é bem grande, né? E foi uma estátua usada no filme Kundun, quando o Dalai Lama recebe entornado, né? O Dalai Lama, né? 14º. Então, atrás dele está essa estátua toda dourada. Aí essa estátua foi feita, daí foi abandonada, o filme foi rodado, daí a estátua foi abandonada no meio do Saara, numa região onde foi feita uma parte da filmagem ali. Daí um aluno do Lama Zopa, que estava passando por ali, viu a estátua toda estragada já, ao tempo, assim, né? Largada, assim, naquele lugar. Aí pediu ajuda pro Lama Zopa para restaurar a estátua e tal, eles levaram a estátua para a Itália e restauraram.
né? E essa coisa maravilhosa aqui, super linda, inspiradora. A gente fez muita prática ali na frente dela, nesse último retiro de 8 semanas, puxado pela Patrícia, né? Então a gente tem essa imagem e ela tem toda uma representação, né? Toda uma simbologia, assim. Mas basicamente aqui então nessa figura Tcherenzig que tem 4 braços, esses 2 braços superiores eles seguram uma joia aqui que é um pouco o que a gente vai fazer na prática, um simbolismo da prática que a gente vai fazer. Então ele segura essa joia, que é a joia da bodhicitta, né, da aspiração de atingir a iluminação em benefício de todos, né, todos os seres. Então ele segura essa joia nas mãos, assim. Daí a mão direita, ele tem um mala que não dá para ver muito bem aqui. Deixa eu ver se eu amplio. Não sei se dá para ver aqui. Ele segura um mala de cristal aqui, né? E na mão esquerda, e agora ficou esse negócio aqui. E na mão esquerda ele segura uma flor de lótus, né? Ele está com os olhos abertos sempre, então é como se ele estivesse sempre olhando por todos, assim, vendo todas as necessidades, todos os desafios, e sempre rezando o mantra que a gente vai usar hoje na prática. É uma atividade constante, assim. Se diz que a Avalokitesvara nem pisca, né? Para não perder nada do que a gente precise, assim, que ele veja, né? Daí é uma figura super bonita, né? Tem várias representações, assim. Aqui no topo não dá para enxergar, porque é bem pequenininho, a gente não enxerga nem ali, mas tem a Amitabha aqui, que é o Buda da luz infinita, né? Que emana Tcherenzig, assim, né? O Avalokitesvara, ele emana essa manifestação dos Budas para manifestar a compaixão, né? Então, essa é a figura Tcherenzig, né? Então, a prática que a gente vai fazer é uma prática de recitação do mantra de Tcherenzig como uma simples descoberta, né? A gente está nessa prática do caminho da descoberta, né? Então, essas qualidades de compaixão, de amor, de equanimidade, de alegria empática, elas estão todas presentes já, né? Bastaria a gente permitir que elas se manifestem, né? Deixar a turbulência da mente acalmar para que essas qualidades se manifestem. Então a gente vai fazer essa prática aí hoje, né? Então a gente vai recitar o mantra da compaixão, o Mani Padme Hum, e só lembrando significado desse mantra, né? Então a sílaba Om representa nessa frase, assim, vamos dizer assim, Om Mani Padme Hum, o Om representa corpo, fala e mente iluminados, né? A corporificação dessas qualidades, né? Mani representa joia, né? Significa joia. Padme representa lótus, significa lótus. E Hum, nessa explicação do Alan Wallace, significa uma consciência que transcende, uma consciência transcendente, né? Então, é uma sílaba que aprofunda, assim, qualquer coisa que venha antes. Na verdade, o Hum também se considera como sendo a sílaba semente dos Budas todos, né? Então, esse é o significado, assim, um dos significados do mantra. Esse mantra tem um livro do Dalai Lama, chama Bondade, não sei o que, compaixão, eu acho que sabedoria e compaixão, eu acho, que o Dalai Lama também explica o mantra. Tem vários significados, como se fossem várias camadas de significado, né? Esse mantra. Mas esse significado é suficiente para a gente fazer uma prática, né? Então, imagina assim, a joia no lótus representa justamente essa natureza que já está presente. Nessa explicação é muito bonita porque que o Alan Wallace dá. Porque o lótus, a flor do lótus é aquele simbolismo de uma flor que nasce no lodo, né? E a haste se afasta do lodo, assim vai crescendo a partir do lodo, né? E a flor nasce
completamente livre de toda a impureza, de toda, se a gente fosse pensar, de todos os obscurecimentos, de toda a confusão, né, representando a nossa própria mente de Buda, né, a mente pura, assim. Então essa flor nasce completamente livre de tudo isso. E quando ela desabrocha, nessa explicação da Alan Wallace, o centro da flor de lótus é uma joia, né, que é o mani, né, do mantra. Então essa joia representa a nossa natureza livre de todas as impurezas e tudo mais. Então a prática nossa seria só permitir que essa joia se revele, né? Mas ela já está ali presente, né? Mesmo quando, ele fala no livro, mesmo quando a flor ainda estava fechada, né? E ainda misturada, o botão ainda bem, ainda nascendo assim, né? E ainda no lodo. Então, ainda que essa flor tivesse fechadinha ali no lodo, no centro dela tinha uma joia já presente, sempre esteve ali, né? Então, a prática é de revelar essa pureza, essas qualidades todas dessa joia, que é a nossa própria natureza, né? Então, as práticas de shamatha, elas podem, qualquer prática a gente pode se envolver com qualquer prática com essa ideia, com essas duas sensações, né? Uma de que a gente está desenvolvendo alguma coisa que a gente não tem, e outra que a gente está revelando, ou permitindo que alguma coisa que a gente já tem se revele, né? Até a prática de shamatha, a gente pode fazer uma prática de shamatha, né, só deixando tudo se dissolver, tudo se acalmar, para a quietude natural da mente se revelar. Hoje a gente pode fazer uma prática com esforço, né? Como se a gente estivesse fazendo alguma coisa muito difícil, e desenvolvendo uma qualidade que não existe, e que a gente está criando, né, a partir da nossa prática. Então, são duas formas de se engajar com as práticas, né? Daí, essa prática que ele ensina, ela é muito simples, né? A gente vai acalmar minimamente o corpo, estabelecer o corpo, falha, mente, estados naturais, né? E daí vai imaginar que no centro do nosso coração tem essa esfera de luz, né? Ele fala uma pérola no livro, né? Que a gente tem essa pérola de luz, mas é uma luz, ele fala que não é uma luz que nem a luz de uma lâmpada, né? É uma luz que tem essas qualidades, assim, de uma compaixão infinita, de um amor infinito, que purifica, que pacifica, que acalma, que nutre, que traz todas as qualidades maravilhosas e a ajuda que a gente imaginar, né? Então a gente começa deixando essa luz permear todo o nosso ser, nosso corpo. Então a gente pode assim, enquanto a gente estiver recitando mantra, eu vou fazer um pouco recitando mantra, um pouco falando algumas coisas que podem nos inspirar durante a prática, né? Mas a gente pode recitar o mantra seguidamente, assim. Então, a gente pode sentir que essas qualidades todas acalmam o corpo. Se a gente tem alguma dor física, a gente pode sentir esse calor, como se estivesse ali cuidando, né? E curando, que é nossa própria presença amorosa, né? Que vai sendo levada para cada aspecto do nosso corpo, da nossa fala, né? Da nossa energia, da nossa mente. E depois a gente vai deixando essas qualidades todas transbordarem de nós em todas as direções, assim, né? Então, é uma prática bem simples, mas ela é poderosa, né? É como se a gente simplesmente por levar a atenção para essas qualidades, né, que já estão presentes em nós, como se elas aí passassem a existir, né? Como diz o William James, que o Alan Wallace tanto cita, né? Aquilo que a gente presta atenção é a nossa realidade. Então, se a gente leva a nossa atenção para essas qualidades, elas, entre aspas, passam a existir, né? Mas elas sempre estiveram lá também. Como se a gente pudesse deixar isso tudo simplesmente transbordar, né? E se apropriar dessa riqueza, dessas qualidades maravilhosas e
transbordar. Quando a gente faz essa prática, a gente, na verdade, está criando uma condição interna muito mais... que vai ser uma base muito melhor para qualquer outra coisa que a gente fizer, né? Imagina que a gente faz essa prática de manhãzinha, assim, logo tipo hoje, assim, né? A gente faz essa prática de imaginar que essas qualidades todas transbordam e impregnam o nosso corpo inteiro e a nossa mente, né? Aí a gente se levanta e vai viver, assim. É lógico que tem muito mais chance de de dia ser muito melhor, né? Pelo menos por uns tempinhos, assim. Das nossas relações, né? Que vão acontecendo durante o dia serem muito mais positivas, né? Essa é a ideia da prática. Beleza? O que vocês acham? Vamos nessa? Então, vamos. Vou até deixar a tela compartilhada aqui para vocês se inspirarem nessa imagem também, durante a prática. Então, vamos lá. A gente pode começar já... Como todas as práticas nossas, deixa eu pegar só o meu timer aqui, só um minutinho. A gente pode começar a nossa prática, como todas as práticas, trazendo essa intenção de a gente poder revelar cada vez mais claramente, manifestar cada vez mais claramente todas as qualidades que já são nossas por direito, todas as qualidades que já estão presentes. Nossa consciência já tem essa qualidade de compaixão. E a gente vai poder fazer esses dois caminhos, de desenvolver qualidades até que a gente, por fim, vai notar que elas sempre estiveram lá, presentes. A gente pode começar isso agora. Então começa trazendo a consciência para o corpo. Já com essa intenção amorosa de permitir que o corpo se tranquilize, acalme, relaxe. Solta todo o esforço que está por trás das tensões do corpo. E guarda já esse aspecto desta prática no coração, de ir soltando cada vez mais e mais todo o esforço ao longo da nossa vida, durante o nosso dia, as nossas atividades. Que a gente possa soltar todo o esforço. Que as nossas ações sejam espontaneamente compassivas, amorosas, claras. Que a gente
se canse menos. E nota como a respiração não precisa de esforço algum. Deixa o ar entrar e sair livremente, como se seu corpo estivesse sendo respirado. Vai permitindo que o corpo relaxe em torno do eixo da nossa coluna ereta, do apoio do corpo na cadeira ou no chão. Deixa a consciência permear todo o corpo. Sente que o corpo vai se aquietando, acalmando. Vai notando que essas qualidades também estão presentes na mente. Solta todo o esforço que está por trás das distrações, da agitação da mente. Basta soltar. Abrir mão desse esforço. Então essas qualidades de quietude, de clareza, se manifestam espontaneamente também na mente. Nossa mente tem a natureza do céu, aberto, claro. Basta que a gente permita que a agitação se desfaça. Então, durante uns instantes, descansa nessa natureza clara e livre. Do corpo e da mente. Na quietude do corpo e da mente. E agora então traz para a mente essa metáfora do lótus, da flor de lótus, que brota livre de todos os obscurecimentos, de toda a dor, de todo o sofrimento, de toda a confusão. E que quando ela desabrocha, então ela expõe, ela revela uma joia
sempre esteve ali. Também no centro dessa flor de lótus. Então reconhece essa riqueza que já está disponível para nós, sempre esteve. Essa qualidade de se importar com o que acontece com nós mesmos, com o outro. Esse desejo muito autêntico e muito profundo de libertação do sofrimento. É o nosso desejo mais profundo. Então, conectado a esse desejo e essa joia que a gente traz no coração, então a gente nota a presença dessa joia no centro do nosso coração e a gente pode visualizar, o mais importante, a gente pode sentir que à medida que a gente entoa o mantra, o Mani Padme Hum, essa joia brilha mais e mais e vai preenchendo todo o nosso corpo, toda a nossa energia, vai permeando toda a nossa energia, todos os aspectos da nossa mente, com essa qualidade de pureza, de compaixão, de sabedoria. E vai nos ajudando a permitir, vai permitindo que qualquer dor no nosso corpo, na nossa mente, que tudo cure espontaneamente, com o calor da nossa presença, com o calor da nossa compaixão. Então deixa o mantra, se você conhecer a melodia, ou se você, quando você compreender a melodia, deixa a própria melodia, o próprio som do mantra se misturar com qualquer aspecto da sua mente agora. Deixa a própria vibração do som do mantra acalmar qualquer confusão, qualquer agitação. Se conecta ao mantra. Usa o mantra como âncora na sua prática agora. Deixando ele se irradiar por todo o corpo, por toda a mente. Om Mani Padme Hum. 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 Om Mani Padme
Om Mani Padme Hum. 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 E vai sentindo que esse som emana do seu coração. Permeia todo o seu corpo, toda a sua mente, cada aspecto do corpo, da fala e da mente. E aos poucos vai transbordando em todas as direções. E imagina que o som do mantra vai carregando essas qualidades em todas as direções. E você pode agora imaginar qualquer lugar, qualquer pessoa, qualquer grupo de pessoas que precisam muito dessa luz nesse momento. Dessa luz que purifica, que leva consigo o amor, a compaixão, o desejo genuíno, poderoso, de que o sofrimento se dissipe, que a confusão se disperse. Que essas qualidades de amor e de compaixão, de clareza, brotem cada vez mais claramente, se revelem cada vez mais. A gente pode seguir entoando o mantra.
como se ele estivesse brotando mesmo do nosso coração. Ele brota do nosso coração. Só deixa que isso se revele para você. Você pode entoar junto comigo, sentindo esse som a partir do seu próprio coração. Om Mani Padme Hum. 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 Om Mani Padme. Então, por uns instantes, apenas descansa, repousa nas qualidades que o som do mantra revelaram, as qualidades do próprio Buda na compaixão, que olha por todos os seres, que manifesta a sabedoria e a compaixão em todas as direções, que nem pisca, que manifesta naturalmente o poder, o amor, a compaixão e a sabedoria dos Budas.
Tudo bem, chuchus? É uma delícia, né? Então, às vezes, muitas vezes, né? Tem muitas pessoas que têm conexão com esse tipo de prática, né? De recitação de mantra. Qualquer mantra, né? As pessoas têm, às vezes, trazem de outras tradições, né? Ou querem, ou desejam isso, mas não tem essa prática muito claramente, assim, né? Então, essa é uma prática que a gente pode fazer, né? Os mantras, eles são mantra, a palavra mantra, né? Originalmente significa proteção da mente, né? Então, às vezes, ontem eu estava comentando isso na prática ontem à noite lá no SEB, né? Que às vezes a gente passa o dia, assim, com coisas na mente, assim, né? Com, às vezes, músicas na mente. As músicas, geralmente, essas músicas que entram, assim, ficam ali tocando, elas são geralmente horríveis, né? Dificilmente é uma música muito legal, assim, que a gente ouve, e aquilo fica tocando e a gente fala, ai, que delícia. Geralmente é aquela pior música, mais horrível, né? E às vezes, quando eu noto isso, eu falo, não vai ficar tocando isso na minha mente, não, vai ficar tocando um mantra na minha mente. Se eu vou tocar alguma coisa assim, vai ser um mantra, né? E aí eu já dou uma trocada no disco ali. Mas não precisaria, né? Eu podia deixar qualquer música tocando, não, a gente nem precisa trocar nada. Mas o fato é esse, as mantras são proteção da mente, né? Então, se algum momento a gente quiser trocar o disco, a gente pode usar um disco melhorzinho, assim, né? Mas brincadeiras à parte, né? Os mantras, eles têm uma qualidade que também se a gente simplesmente recitar e deixar aquele som de verdade, assim, penetrar nossa mente, nosso coração, as qualidades do mantra vão se revelar, né? Naturalmente. Mas é bom, ajuda se a gente souber, né? O significado do mantra, que qualidades que aquele mantra carrega consigo, né? Para a gente poder ajudar um pouquinho a coisa, né? Então, de não aquele caminho do desenvolvimento e da revelação, da descoberta, se encontrando, né? Isso ajuda. Então, o Dalai Lama mesmo, ele fala que tudo bem que os mantras, eles são poderosos e tal, mas que era melhor a gente conhecer o significado deles, né? Caso contrário, a gente pode renascer como um papagaio, né? Ele fala. De recitar uma coisa que a gente não tem a menor ideia do que significa, né? Blá, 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 blá. Então é melhor que a gente saiba o significado. E agora eu estava olhando para o Marcos, assim, na hora que a gente estava fazendo a prática, estava olhando para o Marcos, eu lembrei o nome do livro, é Amor, Bondade e Compaixão, que foi um livro que o Marcos me deu, exclusivo. É um livro que tem, é lindo, um livro maravilhoso, com vários textos pequenos, né? Um deles sobre os 8 versos, que foi a razão pela qual o Marcos me deu o livro, né? E tem também um capítulo sobre o... eu vou ver se eu consigo escanear esse... Para quem não tem, escanear esse... Eu devo ter em algum lugar, porque eu já usei esse texto aí. Escanear o capítulo sobre o mantra, né? Com a explicação do mantra. E em breve vocês terão disponíveis em qualquer boa livraria do ramo o livro As Qualidades Incomensuráveis, né? Mas vai demorar um pouquinho, vai ser lá para outubro, assim. Que eu e a Ilô estamos ralando aqui para ver se sai no tempo do retiro com a nossa. Mas é uma boa coisa, assim, a gente recitar um mantra que a gente conhece, principalmente um mantra que a gente tenha conexão, né? E deixar esse mantra tocar no coração. A Tenzin Palmo, ela conta uma história super bonitinha, assim. No tempo que ela vivia na Inglaterra, jovenzinha, assim, imagina, na Inglaterra, há 70 e... que ano que a gente está? 2019? Há 75 anos atrás. 75 anos atrás. Imagina... 75 não, vamos imaginar 60, 55 anos atrás. A Inglaterra que não tinha budismo em lugar nenhum, assim, né? Muito espalhado, assim. Então a Tenzin Palmo tinha essa coisa de querer encontrar um centro budista, né? Ela era budista, sempre foi, e daí só estava querendo encontrar, né, um centro de Dharma na Inglaterra, não encontrava. Aí ela ouviu falar do mantra, o Mani Padme Hum. Aí ela perguntou para alguém, acho que pro Trumpa, ela tinha encontrado já o Trumpa, se eu não me engano. Eu não me lembro bem para quem que ela perguntou, mas enfim, ela perguntou para alguém, eu posso recitar esse mantra direto, assim? Aí a pessoa falou, pode recitar, o Mani Padme Hum. Aí ela, o Mani Padme Hum. Passava o dia inteiro recitando o mantra. Aí diz ela que chegou um momento
Imagina, passava o dia inteiro mesmo recitando o Mani Padme Hum. Aí ela disse que chegou um momento que parecia que ela podia fazer que parece que o mantra descia pro coração, assim. E ela podia fazer qualquer coisa, que o mantra ficava rodando ali, como se fosse no plano de fundo, né? Como se nunca mais desligasse, assim. Ficava lá, oh, Mani Padme Hum, Mani Padme Hum. Ela podia estar fazendo qualquer coisa, falando qualquer coisa, e o mantra parecia que ela tinha a sensação de que o mantra estava rodando, assim, a partir do coração dela, né? Então, um pouco essa prática que a gente fez, deixar o mantra sair do coração e se espalhar. Então, aquilo parece que tomou posse dela, né? O mantra da compaixão. Imagina, Tenzin Palmo. Deu certo, pessoal, para ela. Então, melhor a gente seguir o caminho. A gente podia repetir, né? O caminho dela, assim. Mas é isso, amores. Essa ideia que eu tive dessa prática, um pouco por conta desse ponto que a gente está da tradução, assim. E também porque eu vejo muitas pessoas... Esse horário não era para ser um horário muito budista, né? De prática, assim. Todas as pessoas são convidadas, né? Para praticar esse horário e tal. Mas eu também vejo muitas pessoas que têm essa vontade, né? De desenvolver uma prática, assim, de recitação de mantra, né? Então, tá aí. Uma prática ensinada pelo nosso querido, amado professor. E no mês do aniversário do Dalai Lama também, né? Próximo do aniversário do Dalai Lama. Homenagem ao Dalai Lama, vai. Foi semana passada, né? Mas faz de conta que foi agora. Então a gente homenageia o próprio Avalokitesvara vivo para nós aqui, né? A nossa manifestação mais próxima do Buda da Compaixão. E aí, Chuchus, alguém quer comentar alguma coisa? Não sei bem, perguntar alguma coisa? Eu quero falar que foi linda a prática, foi muito linda. Elozinha, você não chegou nesse ponto, né? Eu e a Elo, a gente tem um trabalho conjunto aqui, né? Eu traduzo cada capítulozinho assim, vou mandando para Elo revisar, né? Então, ela dupla do barulho aqui, né, Elo? Eu vou começar hoje, né? Mandei ontem esse capítulo para ela. A gente acabou de terminar um livro de um padre, né, Elo? Ela se apaixonou pelo padre. Incrível. Muito incrível também, muito bonito. Como tem gente maravilhosa nesse mundo, né? Gente do céu, qualquer tradição, sem tradição também. Nada cristão, né? Católico até, sei Católico, lá. é. Lindo. Muito lindo. Um holandês. Ponto de conexão, né? As tradições religiosas. Muito lindo, né? E é bonito de ver como as coisas acabam... Nossa, muito. Não tem como ser diferente, né? Qualquer coisa que se aproxima da essência, como é que vai ser diferente, né? Quando chega lá no fundo, é tudo igual, assim, as pessoas estão falando a mesma coisa, né? Tão bonito. Ai, fico super emocionada. Eu fiquei muito apaixonada por esse Henry Neumann, o nome dele. Depois eu descobri que tem uma fundação ainda em Henry Neumann, porque ele era um holandês que trabalhou com pessoas que tinham deficiências mentais, né? Então ele criou comunidades em todos os lugares, assim, muitas comunidades, não sei, centenas de comunidades, que acolhiam essas pessoas com os cuidadores dessas pessoas. Elas iam viver nesses lugares em comunidade, né? Coisa mais linda do mundo. E ele ainda tem uma fundação, e pessoas que trabalham ainda divulgando. Ele escreveu muitas coisas. Tem muitos livros dele publicados já em português também. E, nossa, uma visão assim, tão bonita, tão humana, tão... É o próprio Buda da Compaixão se manifestando também. O capítulo da compaixão podia estar em qualquer livro budista, né? Oi? Podia estar em qualquer livro budista. Podia ter em qualquer livro budista, exatamente. É porque essas qualidades... É mais uma prova de que essas qualidades, elas realmente estão na nossa essência, né? Estão no nosso coração. Mais uma prova. Que quando a gente vai ver, todas as tradições falam a mesma coisa, de amor, de compaixão, de sabedoria. Tá tudo ali. Ai, como a gente se atrapalha de bobeira, né? Não precisava, né? Tá tudo ali. Tá tudo... E é o desejo mais profundo do nosso coração, né? Nós sempre falando isso, o anseio mais profundo do nosso coração é que as pessoas sejam felizes, que todos sejam livres de sofrimento, né? É o que a gente mais deseja. Genuinamente mesmo, assim. Mas aí falta um pouco
habilidade, né? Falta clareza. Mas tá bom, a gente vai indo, né? Tem um outro ponto dessa prática também, que eu vou compartilhar, vocês colhem lá no Facebook. Todo mundo é meu amigo no Facebook aqui? Todo mundo, acho, né? Você não é? Como assim? Como assim? Eu não tenho Facebook. Foi no Instagram. Como assim? No Instagram não dá, porque é vídeo. Bom, não, eu vou dar um jeito de botar no Instagram. É o seguinte, é uma fala do Tenzin Wangyal, que quem não conhece, por favor, conheçam, porque ele é maravilhoso também, sobre abandonar o esforço. Porque o esforço, olha só, o esforço, não, ainda tem tempinho. O esforço, ele, em geral, ele está a serviço das coisas que a gente acha que são, né? Do jeito que a gente acha que são. Não é isso que ele fala, mas juntando, não é isso que ele falou, mas juntando o que ele falou com essa prática nossa de permitir que a compaixão se revele, permitir que o amor se revele, né? Em geral, o esforço ele está a serviço das nossas agendas, sabe? Assim, das coisas que a gente acha que devem ser, da forma que a gente acha que as coisas devem ser. Né? Quanto mais distantes do que é de fato essencial, mais esforço a gente, na verdade, precisa fazer. Porque é como se fosse ao contrário, né? Do que é. A gente precisa fazer um esforço, mas não foi isso que ele falou. Agora, o que ele falou, a partir de agora, é o que ele falou. Ele falou que a gente precisa, essa fala dele do domingo, de que a gente se esgota, não porque a gente faz muitas coisas, mas porque a gente faz errado. A gente faz as coisas com muito esforço. E para a gente ir notando quanto esforço a gente faz. Né? E quanto que isso é fundamental para a gente se esgotar menos, para a gente poder ter mais energia verdadeira, assim, criativa, espontânea, ação espontânea. Então, esse domingo, para quem entende o inglês, cola nele direto, tá lá na página dele. Agora, quem não entende, daí eu vou postar esse link do vídeo traduzido, assim, com tradução falada, né? Que é o jeito que a gente traduz esses 400 mil Facebook Lives que ele faz, né? Ele é incrível. E vai ser todo domingo, assim, acho que durante todo mês, todo domingo ele vai ter uma aparição, assim, ele se manifesta no Facebook Live e manda ver, não, é um jeito super prático, assim, de ensinar, é super bonito. Então eu vou postar no Facebook, porque eu vi que ontem as meninas editaram o vídeo, né, tá pronto. E não sei no Instagram como é que eu vou fazer, mas eu vou dar um jeito. Botar uma foto dele com o link do vídeo, sei lá eu como é que faz isso, não entendo Instagram. Ainda tô me... essas tecnologias. A gente vai ficando velha, vai ficando mais atrapalhada com essas coisas. Mas eu vou dar um jeito lá. Então tá, amores. Então, boa semana pra vocês. Bom inverno. Então, semana que vem tem mais. A gente se encontra de novo, tá bom? Bom dia a todos. Obrigada, Gê. Beijo. Obrigada pra todo mundo. Gê. Beijo, amor. Maravilhosa. Obrigada, querida. Linda. Tchau, tchau.